E eu começo com Douglas Fernandes, abre a tela toda, Dudu, muito obrigado. Fogo destruiu vegetação perto do aeroporto de Goiânia. Douglas Fernandes está lá nas imediações. Qual é a situação por aí, Douglas? Boa noite. Boa noite, Branquinho. Boa noite para o pessoal de casa. A situação é bem diferente do que foi registrado no início da tarde de hoje aqui no Aeroporto Internacional de Goiânia. Uma das áreas mais atingidas é essa onde eu estou aqui, que é a área sul aqui do aeroporto, que fica bem ao lado do hangar do estado. Esta área aqui vai se alastrando aqui, o fogo consumiu boa parte dela e vai até a BR-153. Aqui quem passa pela Rua da Divisa tem uma noção do que eu estou falando. Foi toda consumida esta área, inclusive aqui ao lado nós temos a Vila Oficial dos oficiais do Exército, que por pouco também não foi atingida por este incêndio. Foram quatro equipes dos bombeiros que trabalharam juntamente com a Brigada de Incêndio aqui do aeroporto para tentar controlar todas as chamas, porque foram vários focos espalhados por todos os lados. E como eu disse, essa aqui é uma área, ô Branquinho, onde tem inclusive uma plataforma de combustível, o que provocou aí uma grande preocupação das autoridades. O capitão Sanjay está aqui com a gente para dar mais detalhes a respeito de como foi o trabalho dos bombeiros e dos brigadistas. Foram momentos de tensão, né? Durante 5 horas vocês trabalharam no combate desse incêndio. Sim, boa noite aos espectadores da TV Record. Desde o acionamento, as quatro equipes do Corpo de Bombeiros agiram de forma rápida em conjunto com os brigadistas aqui do aeroporto e impediram que esse incêndio de grandes proporções se alastrasse ainda mais. E qual a preocupação em relação a esse local onde nós estamos? Porque aqui tem grandes tanques de combustível. Foram preservadas edificações de risco da estrutura do próprio aeroporto, a plataforma de combustível aqui atrás. Então, todo o rescaldo foi feito contendo essa propriedade para que as chamas não atingissem o combustível. Além disso, não houve prejuízos para os voos, as trajetórias dos voos que iriam aterrissar aqui, muito em razão por causa da grande coluna de fumaça que houve, mas nossas equipes combateram rapidamente, impedindo que essa fumaça alastrasse cada vez mais. E por falar em fumaça, a gente observa vários pontos ainda com fumaça. Isso é um risco ainda, não? Não, não é um risco. É lógico que as equipes vão ficar aqui no local monitorando, principalmente os brigadistas do aeroporto, mas isso se deve, grande parte, aos tocos de madeira, às árvores que caem em razão do incêndio e ficam ali queimando em profundidade. Nada em razão da vegetação seca que já foi queimada ao redor. Mas essa fumaça provocou uma poluição muito grande, né? Inclusive, ela avançou para outros bairros, não só aqui do Santa Genoveva. Sim, a região aqui do setor Santa Genoveva, mais as imediações do aeroporto, sofreu bastante com essa coluna de fumaça, causando inclusive transtornos ao trânsito por quem trafegava aqui na região. Mas dizemos que isso, ainda bem que foram somente danos ambientais, não houve vítimas, não houve comprometimento da estrutura do aeroporto, tampouco das aeronaves que sobrevoavam a região. Como é que foi? A estrutura aqui nova do aeroporto contribuiu para esse combate rápido e eficiente? Sim, sim. Desde o acionamento, a equipe de brigadistas que estavam aqui ofereceram a primeira resposta. Quando o Corpo de Bombeiros chegou, houve o alinhamento das equipes, um trabalho a várias mãos, trabalho em equipe de verdade, que protegeu as imediações, promovendo a segurança pública. Só para a gente encerrar rapidinho, não tem as causas não, né? Mas o senhor falou que tem um código dos 30 para poder justificar esse incêndio. Nessa época de estiagem, nós temos a regra dos 30, né? Então, a temperatura elevada acima dos 30 graus, a umidade relativa baixa, abaixo dos 30, e a velocidade dos ventos moderada, acima de 30 km/h, facilita a propagação de qualquer indício de incêndio em toda a região de Goiás. Então, a gente redobra as orientações ao público, para que não façam queimadas, para que não atenham fogo ao lixo, nem lotes baldios, porque um mínimo incêndio pode se alastrar e virar um grande incêndio de grandes proporções. Capitão, muito obrigado aqui pela participação e a gente observa, ô Branquinho, que a brigada ainda continua aqui, os bombeiros também, porque eles já fizeram rescaldo, agora eles estão fazendo o monitoramento de toda essa área atingida, 25 hectares que foram destruídos. Douglas, a gente vê nas imagens aí, abre a tela com as imagens da hora do incêndio, por favor. Tem algumas edificações ali, né? A vila militar, algumas casas, tem uma edificação redonda, né? Aberta assim no meio. Esses locais, essas casas, eles foram desocupados na hora do incêndio? Agora que já foi feito o controle, o pessoal já pôde voltar? O capitão sabe? Já pode.
Bom, as pessoas não precisam se preocupar, o risco já foi afastado. Quem tivesse ausentado aqui das suas residências já pode retornar. O dano que fica é somente a fumaça, que ainda tem dificuldade para se dissipar, mas isso não oferece risco nenhum, a não ser a própria saúde da população. A gente observa, viu, Branca, inclusive nas imagens, que várias dessas edificações, esses imóveis, quase que foram atingidos. Alguns parcialmente, do lado de fora, como a gente observa, né, na calçada ao redor aqui do aeroporto Santa Genoveva. É, chamas muito grandes aí, né? Aquelas labaredas, o calor intenso. Sem contar agora, depois que está controlado, a ventania danada e as cinzas que vão para dentro dessas casas. Graças a Deus, ninguém se machucou.